E aí nós acabamos de chegar aqui na casa do seu Deca. O seu Deca tá ali, ó. Madalena já foi conversar com ele. O pessoal tá curioso saber como é que ele tá. Seu Deca, como é que o senhor tá? Tá bom. Benção, seu Deca. Deus abençoe. Firme? Pessoal, tá aí o nosso amigo Deca, nosso querido amigo. Madalena já tá ali sentadinha conversando com ele. O pessoal ama muito o senhor, então agora eu falei pro senhor que eu voltaria aqui hoje para gravar, para o senhor falar como é que o senhor tá. Que o senhor tá usando, agora já tá usando a muleta para sair de casa, já tá passeando, mas não tá capinando não, né? Não. Ah, bom. Hoje eu dei uma volta ali para cima, mas só... Andando devagarinho de muleta. É, eles vão tirar um barranco ali, né? Parterrão com andar no futuro. Aí eu fui ali mais pra fazer um... Onde eles vão tirar, né? Tirado assim. Pra aproveitar e fazer um silo? Pra aumentar, não, é pra aumentar o... Aumenta quando o Josmar põe os carros ali. Sei. E a terra fritura. Ah, eu vi lá. Estão fazendo mesmo a construção lá. Tira daqui. Leva pra lá. Leva pra lá e ocupa os dois lugares. É, ajuda daí, os dois lugares, né? Pois é, meus amigos. Ali é meio apertado, o caminhão chega. O outro caminhão vazio de reserva fica assim. Aí põe o caminhão vazio já. Fora, né? Cabe os carros. E quanto melhor o espaço, melhor, tá? E o senhor passou bem esses dias, seu Deca, depois que eu passei aqui? Sim. Passamos aqui um dia desse, gente. O seu Deca estava com a dona Sevilha assistindo uma missa. Eu acabei atrapalhando a missa dele, porque eles são muito atenciosos. Não. E mesmo na nossa pressa de passar aqui, tadinho, acabou perdendo a missa, né, bem? Sim. Mas outras virão, seu Deca. Outras missas virão. Não tem nada a ver aqui. A oração que a gente tem que levar sempre é o amor e Jesus Cristo, caminho, verdade, a Deus. Agora eu sou obrigado a respeitar, né? Sim. A palavra, tudo. Mas a palavra que está faltando hoje é muito. Oi, Anís, tudo bem? A gente vê passando muito. Ai, aranha! Tá faltando, família? Aqui, aranha! É? Tá tendo muito amor no, coração do povo, muito fácil de respeitar a família, as crianças por dentro estão judiadas. Vamos fazer amor. Sr. Deca, quantos dias faz que o senhor acabou fazendo a cirurgia já? Tem um mês já? Dias hoje. Ah, então já passou de um mês, né? Já passou um mês, 15 dias. E a recuperação está sendo tão boa, né, seu Deca? Graças a Deus, né? Seu Deca falou para mim que ele estava com a ideia de subir em umas mulas para dar uma volta no bairro aí. Eu falei, não faz isso não, seu Deca. Você dá um tempo aí, depois de um bom tempo, um ano mais ou menos, a senhor pode subir em mula, em cavalo. Seu Deca não aguenta, gente. Ele não aguenta ficar parado. Tem que puxar a orelha dele porque ele não aguenta ficar parado. Tá sendo muito difícil, né, seu Deca? É, pra ele tá sendo difícil. Mas se fizer todo o descanso correto, que o médico pediu, o senhor vai estar bom, novo de novo, pra poder viajar aí à vontade, passear à vontade, né? E se Deus quiser, a gente... Cuidar das plantinhas. Cuidar, é, rapaz. Eu sei que o senhor ama aquela horta que não tem igual, né? Plantar. Seu Deca, agora o senhor me fala um favor. Fala pra nós como é que foi. Como que aconteceu que o senhor se acidentou? O senhor é tão, assim, trabalhador e aconteceu isso? Como é que foi? Foi... A gente brinca, né? Agora brinca, né? Depois que passou. Foi... Fácil de ter paciência, mas... Foi falta de ter paciência. Pois o guincho vinha descendo. Tinha levado bem riba, né? Uhum. Aí, em vez de esperar o guincho para mudar o sacolão, nós foi mudar, né? Arrastando. O sacolão que o senhor fala é aquele bag? Bag.
Uhum. Aí o menino virou pra lá, quando o pastor descuidou, e eu fui arrastar sozinho. Aí tava muito liso, aquele estrume de vaca, aquele silo apodreceu, virou um limbo. Sei. Aí eu fiz muita força e meu peso ficou mais maneiro que a força. Aí meus pés foram furcados, sacolão, mas foi rapidinho. Aí eu bati aqui, né? Aí bateu a coxa e... fez um barulho, né? Aí o menino falou assim, o pai quebrou, né? Falei, você viu o barulho? Quebrou. O senhor não sentiu dor na hora, então? Estava com sangue quente? Hã? Não sentiu dor? Nossa senhora, fiquei até cego de dor. Nossa. Aí, dor e sede. Sede também bateu na hora? E caiu do brejo. Tá, tinha chovido, tava um chuvisqueiro ainda. Aí o menino falou, eu vou levar o senhor lá na Toyota, o carro para acabar mesmo, para correr. Eu falei, então dá o cabinho inchado aí, eu tava deitado no brejo, né? Aí ele desceu para pegar a Toyota, tava perto. Eu aproveitei, virei para cá, né? Firmei o cabinho inchado e... Teimoso, né? Teimoso. Foi ficar de pé. Levantei e desci. Meu Deus. Aí entrei no Toyota, fiquei alto, quase morrendo de dor e sede. Chegou aqui, disseram uma cadeira, eu apiei e fui com a cadeira pro banheiro. Tomei banho, tirou sozinho, Deus. Mas eu tava... Ai, meu Deus, não tava enxergando nada. A dor era tão grande que tava nessa condição. Tava muita dor mesmo. Tudo lá de cima, bem... Abre forte. Virava um pouquinho pra cá, um pouquinho pra cá, não aguentava o pé. Nossa Deus do céu. Tanto é que o pé tá inchado, né, seu Deco? Tá inchado. Mas agora é só um inchaço que conforme o senhor vai descansando, ele vai sumindo, né? A gente fica feliz porque o trabalho é abençoado. Só que às vezes a gente tem que ter mais. A gente é velho, sempre menino. Pai, não tem paciência. Eu falo, mas eu porque eu fui criado assim. Não sou esperar. Para mim, mais ou menos, eu não gosto. É na hora. Vamos, vamos. Não vamos, não. Então não promete. Ele é igualzinho? Eu sou igualzinho a ele. É, você é assim mesmo. Eu falo que meu nome é hoje, meu sobrenome é agora. Oh, que chique. Falar pra você uma coisa, viu? Esse negócio de ficar mais ou menos é morno, não gosto. Ou tem que ser frio. Ou quente, né? É. Ou frio ou quente? Não, e depois o mais ou menos faz parte da discurso e da mentira. É. E coisa que eu não gosto é mentira e fofoquinha que vai chegando às vezes. A gente fala, fofoca. É dali pra cima, porque aqui não tem fofoca, não tem mentira. E eu não acredito mesmo. Eu não acredito no negócio de mentirinha, de tanta cura, tanto benzedor, tanta falta de fé em Deus. Porque hoje nós temos Jesus Cristo vivo, caminho, verdade e vida. Se não chegar por ali, não chega. Com certeza. Tira o chapéu porque o senhor acabou de falar também. Ele cuida de nós. Sim, sem dúvida. E nós temos que chegar mais. Dá muita força para os novos, esquecer muito os bequinhos escuros e acompanhar a luz. O Espírito Santo. Tá. Porque o Espírito Santo ilumina a família, protege. Tem tanta família, é mais ou menos. Não chega. Seu Deco, você não quer ir pra dentro? Começando a pingar? Começando a pingar, senhor. Se o senhor avexa de a chuva aperta, aí o senhor vai querer ir depressa. Entendi. E não vai dar, né? Entendi. Ensina, tem que se cuidar. Olha lá, ó. Eu quero o senhor bem. Quero ver o senhor bem. Mas a quer gente... que eu ponha o chinelo no pé do senhor? Não. A gente tem que agradecer a Deus porque Oi. A vida
Não é pra andar, né? É, mas olha só. Olha o que ele tá falando aí, já anda sem muleta. Quer dizer, a gente não vendo, ele já tá fazendo arte. Eu já ando ali no da pia, ali no banheiro, vou lá escovar o dente. É porque o dente, hoje a gente fala assim, se existe um final de vida que é duro, a dentadura é o pior de tudo. É brincadeira, né? É. É brincadeira. Vai devagar, por favor, hein? Mas é brincadeira. Prenda, você me fecha lá o vidro, faz um favor. É. Graças a Deus. Olha. Olha que beleza de água, ó. Vai lá, Sadeca, não corre não, viu? Vai devagarzinho. Aí tá bom, bem. Pra de cá tá aberto também, preto. Corre lá, corre. Já chegou lá, a dona Sevilha tá ali no cantinho. A paixão dele, viu? Pensa num apaixonado por essa mulher. Agora eu vou desligar pra nem atravessar essa aguinha que tá caindo aqui e não molhar a câmera, tá bom? Dona Sevilha tá tão bem, gente. Eu tô tão feliz de ver dona Sevilha bem. Deus tem abençoado tanto ela. Recuperou do probleminha que ela teve de saúde. Tá bem mesmo, tá animada. A idade dela, ela tá tão feliz. Deus tem guardado com carinho essa família, viu? A gente vem aqui e é assim, ó. É um amor que a gente tem. Meu pai, né? Confia muito nele. Isso. Porque esse aí, nós não sabemos nada. Não. Quando a dona Sevilha ficou doente, nós colocamos nosso joelho no chão e fui na igreja, num culto, coloquei o nome da dona Sevilha lá, que nós passamos um aperto, né, seu Deca? Quando ela ficou doente, né? Passamos um aperto, meu Deus. Deus recuperou a saúde dela, o seu Deca tá numa alegria tão grande. Aí, e só vendo. Olha lá. Aí, ó, olha. Já tirou a... Tá vendo? Tirou a muleta lá, a muleta tá lá, ó. A muleta tá lá, tá vendo? Mas devagarzinho ele tá recuperando, graças a Deus, olha lá. Devagarzinho, seu Deca tá recuperando. Tá bem com a dona Sevilha. Tô muito feliz de ver isso. Puxar a cadeira aqui pra nós continuar conversando. Que eu quero. Faço questão de. Hoje a gente passar um tempinho junto. Pronto, deixa ela aqui. Já passou. O que passou, já passou. Agora, graças a Deus, é firmar o barco de novo, não escorregar. É, então. Aprendeu, né? Eu aprendi. E tocar. Tocar porque... Aonde que eu puder, até quando que eu puder, se Deus quiser, eu vou plantar a semente que eu achar. Árvore, fruta... Ah, velho, eu já tô velha, eu tô mais plantar. Já plantei umas 30 na minha vida. Mas tanto que os outros comeram, eu tô plantando, e faz que eu plantando, depois eu faço pra ele. Pra quê? Sempre eu tô muito, já comendo muito, já dei muito pros passarinhos, pro povo. Já tá muito bom. Ó, o jacu tá vendo um repesco ali. Agora ele vai ficar. Ah, tá vendo um repesco aqui? Repesco, pão, agora é repesco, né? É. Já carregado o pé, né? Gosta, as crianças não espalham muito. Mas tá na, parecendo uma fruteira mesmo, e carregadinho. Mas tá muito pinhocado de pé. Vou lá ver. Tá ali, ó. Chega. Mas espanha muito porque as crianças chegam e trepam lá, né? Facinho. É. E a gente fica feliz. Porque. Ai, que gostoso de ver aquele flor ali. Então, bonito, né, Bel? Olha o pé de pera que bonito. Eles gostam de... Pereira, né? A pereira. É. O senhor deu uma limpada antes disso acontecer. O senhor deu uma limpada aqui pra baixo, seu Deco? Eu vi que deu uma limpada boa aqui, ó. Ficou bonito, ó. Ah, eles cortaram o coqueirão pra baixo. Tá, os vizinhos estavam comendo muito coquinho e não podia mamar. Ah! A hora que eles iam mamar, o coco vinha inteiro da boca. Então, aí tinha que limpar. Aí tava matando os bezerros.
Porque o coco não faz. Ele não faz digestão. E a criação que tem dois. Dois estômagos? Ele vai no estômago, foi embora, resmoia e manda pro outro. Sim. E o bezerro vinha e não resmoia, porque é muito duro. Isso. E ficava cheio. Entendi, aí morria. Aí morria. Aí a hora que os meninos viram que ia mamar, o bezerro não mamava. Voltava os corpos tudo na boca. Falava foda que é mentira. Que... Aí uma vez falou, rapaz, tem que cortar. Eu falei pro Zóio, a bem do... Dos animais, né? Corta. Porque o coqueiro é uma árvore sem broto. Coqueiro cortou, acabou. Ô, Davi. Entendi. Agora, outras árvores tem a diferença, que você corta ela... Brota, né? Brota. Porque cortou ali. Ah, tá morno, vai chover. Já tá chovendo, Davi. Acabou de matar na árvore. Tá chovendo. Deixa eu mostrar mostrar o Davi pra vocês aqui, gente. Ó, ó o Davi. Ó o nosso querido Davi aqui, nosso amigão do peito aí, ó. Davi tava quietinho ali, eu cheguei, ele ficou desconfiado, assim, olhando pra mim. Acho que ele não conheceu eu não, depois eu falei, ô Davi, você tá bom, Davi? Aí. Ele sempre sorrideu. É, esse aqui não conhece tristeza não. Tá escuro aqui, mas dá pra ter a noção de quem que é o Davi, olha lá. Irmão do Josué, a cara do Josué, olha lá. É, parece mesmo. Parece muito com o Josué. Pai, é o Josué. Ele e o João saiu mais. Moreninha. É, o Josué puxou, né? O João da vida. O João também. O João eu conversei uma vez com ele só. E ele fez uma casa nova lá, não foi aqui? Sim, casa uma boa. Casa bonita, né? Nova. Aí eu conversei com ele quando eu peguei umas camas pra doar. Uns colchão pra doar. Lembra que eu levei umas coisas pra doar? Peguei dele que ele pediu pra levar. Só que ele, depois que veio essa doença, matou duas cunhadas dele. Ah, novo, sim. Menino novo. Verdade. Aí ele amou o filho. Ele não sai sem máscara nem para arrancar batata. Que coisa. Ele vem aqui com a máscara e a Lasa vem muito pouca, menino, que eu tava aí. Ela vinha todo dia, veio eu lá na cama, levar alguma coisa para o lado. Sei. Mas não. Acabou. De medo, aí a gente fala, tem que ter respeito, mas não tem tanto medo aqui na roça. É, de fato. Aí a família passou de lá na casa dele, ia muitos cunhados dele, ia tanta visita. A pastor, porque estava com medo, não estava recebendo ninguém. Ainda não estava. Até agora. Até agora. Porque perdeu. De medo. Perdeu e, duas pessoas, e né? E isso é bobagem, ter medo. Porque um primo da Lázaro que morreu, morreu duas irmãs e um primo. Uhum. Ele morava em Cascavel sozinho. Sei. Cascavel é um bairro. O bairro ali? É. Aí ele resolveu na casa da irmã dele, da Andrada, passeando, porque ele já era velho, já uns 50 anos, sorteirão. Foi lá pra casa da irmã, veio com a doença. Chegou e ficou ruim, levaram ele lá para o hospital de Andrada, onde a irmã dele cuida lá, trabalha também. Veio de lá no caixão. Aí que eles ficaram com medo. Você foi fazer um passeio e, por causa do passeio, levou ele. Se ele tivesse ido, estava aí. Com certeza. E pegou lá em Andrada, na casa da. Os parentes. Irmã mesmo que mora lá. E as duas irmãs aqui da lado. Também. Não sabe que jeito que pareceu. Todas as duas e uma. Uhum. Nova. Sei. Mora uma lá, morava na casinha lá em Poiúna. Pouca gente comunicava com ela. E a outra morava aqui no bairro do. Ali no Zé. Olha o Matheus. Tá vendo o Mauro ali? Oi, Matheus. Tá bom, meu amigo? E acabou aparecendo a doença. Não é minha.
aqui. Deus. Tá bom, Matheus? Como é que você tem passado? Bem, tá bem. Que bom. Mas é, seu Deca, na verdade, lá no meu trabalho, faleceram duas pessoas também. Duas pessoas também. E segundo o comentário, não pegou lá. Não pegou no trabalho, pegou fora. Então tinha gente que saía, às vezes, visitar um parente, sabia que aquele parente estava bem e voltava com problema. Às vezes o parente estava lá doente, mas a doença não tinha se manifestado. E a pessoa, tem gente que tem força no organismo que a doença não... Já fez comida, e no fim, o que aconteceu? Morreu, dois. Entendeu? Mas da família nossa morreu os oito. Então, da minha faleceu... Da minha faleceu só um tio. Morreu sobrinho. Meu Deus, seu Deca. É todo novo. Agora o irmão está falando aqui. Não estava aquecendo. Aqui da primeira matou um colosso, mas não matou nenhum. Só que é assim. Véi, matou todo um arco. Meu Deus, mais gente jovem. Vai, o doutor Darnei, a Lúcia, o Frávio, o Zé Mutiquina, o Zé Carolina, o... Meu Deus. Assim, de 40? Sei, sei. Acima disso aí foi bem pouco. Mas matou também. Eu lembro, senhor, que eu vim aqui um dia, o Josué ligou pra mim, aí eu falei, Josué, eu tô sem fazer nada, vou dar uma passeada aí. Aí eu vim passear aqui na casa do Josué. Aí houve um comentário em um determinado lugar que tinha gente do estado de São Paulo aqui visitando Josué. Aí falou, Josué, eu não quero dar dor de cabeça, eu vou embora, né? Ele falou, não, imagina, eu te convidei para vir para casa, agora você vai embora? Eu falei, não, é melhor eu ir para evitar a conversa. Eu acabei não indo, fiquei aqui ainda com eles uns dias. Mas graças ao meu bom Deus, nós não trouxemos nada e não levamos nada também. Está todo mundo vivo, em paz e com saúde. Isso que importa, né? Ah, eu lembro. Sei, o organismo dele resistiu. Agora, a vacina vai sair da até para 11 anos, de 5 a 11. A criança sabe? Mas a gente não via quase criança. Não. Está dando essa doença, mas... É. 30 anos está vindo. Ah, mas... Verdade mesmo. Não, pessoal, o senhor deve já está ali. Já está reinando ali, já está colocando... uma lenha para fazer um foguinho. Ele não vai ficar parado ali, não. Não é essa. Nossa, a vida está com um pouquinho de frio, ele vai aquecer. Quando você vira ali para ela. Tá molhada. Onde é que tá? Tá mexendo com boi aí, menino? Ó, fala o que eu pego, tá? Com boi de pulo. Na porta do banheiro. Como é que é o banheiro? Que cor que é? Ah, está lá. Ficou maior, são três. Três só. O quarto dele é mais pequeno, mas ele é melhor. Ah, tá. Aí ele fica lá pra cá. Fechar? Ele pode fechar, raça nossa. É, não é qualquer coisa, né? Eu vejo lá onde eu moro, que o pessoal lá que viaja do Brasil aí. Pai, até aquele suplemento de atleta, que é preparado para atleta, tá? Tem que ter. Cara, dá R$100 o guardião. Já foi duas semanas. O Dano Sininho tem essa ceia, né? É sim. Falando lá. É. Casa de um cavalo. Não, tem outro. É, tem um cavalo voador. Mas eu não vi mais não, né? Não é aquela? É. Que vale R$30.000. É de acordo, né? Eu tenho. Eu já estou fazendo. Vou trazer ele embora. Deixa eu aumentar. Vou tirar ele embora.
Eu corro e troco. Eu vou ver se é uma mão sua também. É bom. Agora vai voltar, tá, né? Parece que já tá quase analisando essa história de nada. Se Deus quiser, eu vou começar a voltar. Já tem alguma cidade fazendo o teste do carro de boi já? Já, já. Aqui na Peruda já marcada. Ah, vai ser no... Desse ano, aliás, desse ano? Isso. Vai ser no dia do show do Gino Geno. Ah, entendi. Nem deixa eu pegar a flor lá e perdi de gravar. É essa ali. Se o Deca foi buscar uma palha ali, enquanto ele foi buscar uma palha, eu vou mostrar uma coisa. Olha só o Deca lá buscando a palha de milho para acender o fogo. Lá eu vou mostrar mais, é... Porque perdendo eu vou perder, porque é muito rápido, Deca. Já foi embora. Muito rápido. Você espantou ele. Qual a qualidade de flor que é essa aqui, Madalena, que eu não sei? Também não sei, filho. Um tipo de lírio, né? Alguma coisa assim. Bonito ele, né? Um beija-flor ali, ó. Se deliciando ali, mas levantou o voo. E tem outra planta bonita também. Agora, quando passar essa chuvarada, essas flores aqui vão ficar cada dia que passa mais bonito. Ó, olha o pé, amarela. Olha o pé de pera, como está carregado, ó. Tudo que o seu Deca carinhosamente vai plantando. Pé de pera. Pé de pé de pera. Pera ou pé de pé de... O pé de pera. Olha lá que beleza. A pereira. Olha lá, mostra aquelas florzinhas lá. Aquelas florzinhas lá? Aquelas ali eu gravei. Lá onde nós estávamos, lá eu gravei dessa plantinha. Tem bastante tom lá. E é muito bonita, por sinal. E a horta do seu Deca tá lá, ó, toda bonita, viçosa. Ó. Seu Deca tá com vontade de entrar lá para trabalhar, que só ele, viu? Mostra o pêssego. Ah, deixa eu mostrar. Como chama, aquele ali é pêssego? Pêssego do Japão. Aquele ali é saboroso demais. Vou mostrar pra vocês. Ele falou que tava carregado, a turma chegou aqui pra visitar e comeram bastante. Ah, bastante, olha que lindo. Bastante. Que bom, né? Pena que pra gente descer agora não dá pra chover. E a cachoeira tá lá embaixo, fazendo o barulhinho dela. Ficou bonito, né? Depois que deu uma limpada aí, ó. Ficou uma beleza, né? Olha lá, a dona Sevilha tem um cantinho dela que é só dela, gente. Ela fica ali quietinha, ali, ó. No rabo, como que é? Não é no rabo do fogão. É, aí no caso não é no rabo do fogão, porque o rabo do fogão seria aqui, essa parte, né? Então ela fica lá na cabeceira. Será que eu posso falar cabeceira? Cabeça do fogão, acho. Lá perto da chaminé, lá. Ela fica ali quietinha, ali, ó. Garrafinha de café perto dela. E ela tá bonitona, né, pessoal? Dá uma olhada só que rosto bonito, ó. E ela tá bem, eu fico feliz de ver a dona Sevilha bem. É, a gente que sabe o que ela passou. Graças a Deus que ela venceu, pela graça de Deus, tá aí. E o seu Deca tá aqui, animada. Já deixou tudo preparadinho, só vai acender mais tarde, né, seu Deca? Vai acender mais tarde, né? Mas tem uma nesguinha de fogo lá já, viu? Tem fogo? Já tem fogo lá dentro já. Tem brasa, tá pegando já. Tá pegando já lá. Na palha. Tá. Tá pegando já, já tá pegando. Olha lá, tá vendo lá, seu Deca? Aí, ó, pegou já, ó. Aí, é por isso que eu posso dar uma ribada. Aí, tá vendo? Mexeu lá na cinza, já começou. Quer água? Quero, bem. Vou tomar uma água aqui agora, gente. E vai ser muito bom. Olha lá, a Madalena tá cuidando do velhinho dela. Então vou tomar uma água aqui agora. Bom, pessoal, dá uma olhadinha só. Que fogãozinho abençoado, ó. Tá puxando, mas puxando com gosto mesmo lá pro fundo do fogo, olha lá. Aí ele vai aquecer daqui a pouco, dona Sevilha vai gostar, porque tá fresquinho lá onde ela tá, quietinha lá. Já trabalhou muito essa mulher, hein? 12 filhos, 12 vivos, seu Deca? 14?
achar. 14 vivos? Não estou acostumado. Não, 14 filhos e 12 vivos. Agora eu estou tão. Ei, dona Severina, não foi brincadeira, hein? 14 filhos e 12 vivos foi muita luta, né? E o seu Deca não deixava a peteca cair, não faltava nem o pão, nem a farinha, nem o óleo, nem nada. Graças a Deus, né? Não. Graças a Deus. Esses homens assim de qualidade que nem ele, tá ficando raro, hein, seu Deca? Tá ficando raro, meu companheiro. Um homem que deu conta de tudo isso aí, e Deus abençoa e tá abençoando ainda. Seu Deca contando os buraquinhos da... Contando os buraquinhos da coisa lá. Lá. É, da conta do buraquinho da muleta. O vô não tem que ter a cirurgia, o outro que chegou já quer trabalhar. Olha lá, tá vendo? Meu Deus. Se eu der, queria trabalhar no outro dia depois da cirurgia. Já ia tirar leite já. A gente ainda dava ajuda pra fazer rumo, ficar viúvo, que até não tinha fazendo. Quanto feijão que eu levei, levava apoio, levava pedaço de capado, toicinho. Aquelas crianças sem falar, a gente, que tempo não tinha aposentadoria com as mães, ficava viu, 6, 7 crianças com. Teve uma tia, estava com 8. 8 filhos? Tudo novinho. Meu Deus do céu, né? Aí a gente via que as famílias, às vezes o resto da rata do arroz, porque primeiro os filhinhos, depois dela. E a viúva daquele tempo era sofrida, porque às vezes o vizinho tinha muita ganância, se comia um pouquinho de milho, tinha que repartir com o rio. E plantava dele uns capãozinhos, coisinhas, mas era de meia. De meia você fica com uma só, né? Porque duas vai uma metade. É, verdade. De meia, a outra metade vai embora. É o mesmo quanto monte de mim, montava, tem muito de monte de mim. Fazendo dele lá, marcava aquele. A gente tirava o que sobrava. Marcou? Ficava lá pra ele. E o pessoal era honesto, né, seu Deca? Era honesto mesmo, fazia certinho a coisa, né? Nossa, era um monte de medo, nossa. Graças a Deus. Nunca faltou nada, né? Que bom, né? Comia bastante feijão, bastante arroz. Capado gordo. Ela cuidava pra mim. Procurava nada, ela cuidava do outro. Nessa época você já morava aqui, seu Deca? Eu vim pra cá em 64. Eu tava com 6 anos. Não, foi anos 70. 64, dona. É. Tá com 50 e... 57 anos. Faz 60. 57, 58 anos que o senhor está aqui. Vai fazer, né? E não tinha uma árvore, não tinha um pau, não tinha nada. Tudo plantado, pinheiro, bambu. Aqui vem o caminhão trazendo a mudança por cima dos ombros, que não tinha estrada. Era um fundão aqui. Ah, entendi. Abriu, logicamente, com o tempo o senhor foi abrindo. Aí, entendi. Um arado de boi, eu paguei o carreiro para pedir da boiadinha para fazer um risco. Saiu leite no corpinho. Lá na igreja? Aí eu arrumei o dito, irmão conhecido, de Leme. Rapaz enxado, abriu o gado no pneu do caminhão. Olha quanto mudou. Meu Deus do céu, seu Deca. Hoje tem uns 50, depende daqui. Que tem os netos, 3 casados, mora aqui, né? Sim. 8 filhos, todos nossos.
as crianças. Sim. Tem a batista, trabalha uns 10, 12. Verdade, se desce por aí. A prefeitura trabalha de 15 a 20. Mais gente que desce. Tudo trabalhando. Aí vem o Cício e a Madalena passear, desce também. Né? Pouca espaço e muito serviço. Interessante que eles descem por aqui, passa aqui, vai até ali no Seu João, desce aqui pra baixo e sai lá na outra estradinha lá, ó. Sai. É, emenda lá. Ali mora metro, filho. Então? É, Daniel e a esposa e a Netinha. Dagmar, é verdade. Tá vendo como é que tá servindo? E ela tem dois metros, beleza, né? Tudo na vida, né, seu Deca, é isso aí mesmo. O senhor veio, começou a abrir, desbravar esse pedaço e hoje tem essa bênção aí, ó. Frutíferas, essas árvores que o senhor plantou tudo aí. E ainda quer plantar mais. O que falta hoje é o povo abrir espaço trabalhador. É. Deixar ele ali, que não é rola. Lá tem uma fábrica ali de doce, evento de crochê, para dar emprego. Verdade, né? Agora o povo segura, coitadinho que se ganhar não tem emprego, e a terra nos produz. Que a mãe tem emprego, tem o pau na mesa. Deixa eu fazer o seguinte, eu vou ali, já volto, peraí. Aonde que tem emprego, tem pau. Na bateria lá. De sol. É. Tá morando na caixa? Lá atrás, bem, do carro, tem aquela bolsa onde fica as baterias. Tem muita. Aquela a preta, onde fica a filmadora, lá dentro tem. Espaço para abrir gente de trabalho no Brasil, em meio de tanta ganância, gastar com uma polícia. Vai muito dinheiro na polícia, no carnaval, e muita gente que precisa de um empreguinho não tem. Não tem. É isso aí, história. É porque... de cabeça para baixo ainda. Porque hoje em dia, eles já não estão mais assim, já estão mais... É, hoje é a tecnologia, cresceu tanto. A pessoa está sendo trocada pela tecnologia. Pela tecnologia, né? Mas, graças a Deus, nós quem? De sobra no Brasil não está escrito. Que hora que é agora? Vai dar 3 horas já. Três? É. Então é a hora de mexer lá, 3 e 3 mil. Dona Sevilha está mexendo aqui agora. Mas venderam tanto de vaca, é só umas 8. Venderam bastante vaca, então? É. Aumentou muita planta, encolheu o pasto. Mas tem trato só. Quantas e quantas vezes a senhora já fez esse movimento aí, dona Sevilha? Ai, agora eu ando, eu tô fazendo agora, mas vertando por aqui, o rapaz. Eles fazem. Eu tempero aqui, eles compram. Entendi. Pra não ficar em pé aqui. É, agora a senhora precisa ficar mais no tempo de descanso, né? A perna dói muito. E a voz? Então eu adoço aqui. Esse ano aqui eu já peço. Quem vai colocar a perna? Você viu os olhos? A vassourinha que bonitinha. A vassourinha que bonitinha. Reginaldo, com esquerdo esse aí, pô, você tá falando mexendo aí, o fogo esquerdo. Ele explode? Nossa, Deus do céu. Ele explode. Estoura a mão dela. É, explode mesmo. Eu vi quando ela cutucou lá mesmo com o isqueirinho. A menina ali perdeu a vista. Camola no esquerdo. Camola? Já foi. Pegou no olho dela e cegou. Estourou a esquerda, agora foi no olho dela. Meu Deus do céu, amado, não. Agora me
camisa mexendo a palha do fogo. Pelo amor de Deus, velho. Eu vi a dona Sebina mexendo, na hora eu não me liguei o que, que era. Depois eu vi que era isqueiro. Mas do lado do pé não é. Mas estoura, velho. Estoura porque o gás está aí. O outro lado tirou, mas ele tá sem gás. O gás é explosivo. Tá sem gás, mas dentro sempre tem um restinho. É, porque acende o bravo ali para pegar o fogo, acender. Quanta gente tem problema com. Com o gás. Porque ele não é igual ao álcool. Igual a porra. Come um cafezinho daqui a pouco ali. Isso é bom. O gás tão violento. E aqui você já sabe, né? Que os filhos do seu Deca cuida do pai melhor do que a esposa. Cuida do pai e da mãe. Aí, ó. Quem tá fazendo a comida hoje aqui, ó? Tá vendo? Os filhos seguem o exemplo do pai, ó. E ali tá no capricho, ó. Olha lá. Olha lá aqui. Que capricho, ó. Ah, o seu Deca me apontou uma coisa aqui agora, eu não tinha visto. Deixa eu gravar daqui, ó. O seu Deca me apontou uma coisa ali, ó. Olha lá, ó, que ele me apontou pra mim gravar, ó. Nem cachorro come, seu Deca, pode ter certeza. Sobra pra comer. O que é isso aqui? Deixa eu ver o que é isso aqui. Frango frito. E ali tá o casalzinho ali, ó. Ei, seu Deca, mas você não tá com ideia de subir em cavalo ainda não, né? Mexer na horta. Não, já fui na horta agora, esses dias. Mas eu vou dizer uma verdade, né? Esse aqui eu vou falar, quem né? Pode? Quem pode que esse homem, hein? Seu Deca, nós vamos embora, nós temos que chegar. Eu agonhei cedo e choveu bastante. Ah, então o senhor foi chamar a chuva? Todo dia tá dando. Eu bati em escola, lá na casa. O Deus rapaz. É, então, hein? É o Deus sabe. Cadê ele? Onde é que tá essa benção aí? Tem aí? Dá pra mim. A brota que tá. Olha só. As minas, não tinha brotado ainda. Agora tá voltando a mina. Volta, porque agora tá chovendo bastante. Fica ali com motivo, envolvido com maçã. Olha o outro. Essa aqui é a prata? Essa aqui é a prata? É uma prata. Você viu como é? Viu? É. A cobra lá, não pela amadora, tá com a blusa, com a mão com o idiota. Tem cobra, o bicho cobra do outro. A outra prata é minha. Fica limpinho o talo, né? Essa não fica. Tem prata 3 do outro. Ah, tem, Brenda, prata 3 qualidade? Eu não conhecia, não. Tem um lá na serra. Comum. E tem um que dá. Se plantar ela, dá dois carros. Tem prata, vai dar dois carros. Não, só ia ter essa missão. Prata da melação. Mais forte. Menos doença. Porque a outra prata, às vezes, dá um talo, ressecado. Essa coenca. Ele quer vir na carne. Boa. Não, como é? Essa prata aí, todo o tempo. Da onde? Não, mas eu vou te falar na verdade. Vai que lugar é esse? Ah, tá. Aqui é lá, no batom, agora tá tudo bom. E aí morre, né, meu? Ali tem três coisas. E a geada mata mesmo, hein? A geada tá. Eu não quero que é cara lá, velho. Mata, geada mata. Bom, pessoal, para ir embora, o seu Deca com a sua família nos convidou para jantar. O seu Deca tá comendo, ó.
no capricho. Na roça tem que comer cedo. É, come cedo. Olha lá, benção de Deus o pratinho dele lá. Comendo com saúde. Dona Sevilha também, a paixão do seu Deca. O amor da vida dele comendo também. E o que eu acho bonito é isso, ó. Aqui tem filho, aqui tem neto, né? Também, olha o Davi. Davi tá que tá, ó. Tá que tá, olha o Davi. Aí tem a Madalena e eu que somos de fora. Aqui tá o neto. Esse menino que eu conheci, gente, faz 10 anos atrás, olha o tamanho que o rapaz já ficou. Até a barba o camarada já ganhou. A Anísio acabou de chegar pra jantar também, com o pai e com a mãe. Graças a Deus que a família tá... Tem problema, toda família tem problema, mas é bonito quando a gente tá assim, né? Reunido, né? Uhum. E eu tô aqui atrás da câmera, dando tchau pra vocês. Não vou me gravar, porque a filmadura aqui é grande, não... Põe aqui, daí você olha. Bom, hein? Não é não, dona Sevilha? É. Gostoso, né? Coisa boa.